Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos Martins. Estão animados para a aula de hoje? Hoje a nossa aula vai ser sobre produção textual. É! Sabe produzir um texto? Então vamos lá. Vamos lá, a temática da aula. Aula 15. 15.1 vai falar sobre produção de texto. Texto dissertativo, argumentativo, ó, parte 1. Vamos ver aqui o conceito de texto que você já sabe o que, que é. O tipo de introdução do texto, dissertativo, argumentativo. Como sempre, a gente traz a habilidade da aula. Identificar os sentidos produzidos por meio de recursos ortográficos, morfossintáticos e de pontuação e outras notações para a produção textual. Beleza? E chamando aqui para vocês quem, como sempre, esse momento da abertura da aula, né, do texto inicial, é muito importante para a nossa produção. É, amadinho, produção, né? Produção textual. E a gente sempre começa a aula com o quê? Com um texto atual. Não é isso? A gente sempre traz um fragmento de um romance, ou uma notícia, uma reportagem. Sempre trabalhando com texto atual assim. Uma poesia e assim por diante. Isso ajuda você também na hora que você vai produzir, na hora que você vai construir o seu texto. Belezinha? Então, vamos ao nosso texto de hoje, que traz Vidas Secas, de Graciliano Ramos. Então, temos aqui, né, trecho de Vidas Secas. Capítulo o quê? 13, ó, Fuga. O que indignava Fabiano era o costume que os miseráveis tinham de atirar bicadas aos olhos de criaturas que já não se podiam defender. Ergueu-se assustado, como se os bichos tivessem descido do céu azul e andassem ali perto, no voo. É, vocês estão vendo aqui ainda, né? É, com acento, mas no caso não precisa desse acento mais devido ao novo acordo, tá bom? Num voo baixo, fazendo curvas cada vez menores em torno do seu corpo de Sinhá Vitória e dos meninos. Sinhá Vitória percebeu-lhe a inquietação na cara torturada e levantou-se também. Acordou-os, os filhos, e arrumou os picuais. Fabiano retomou o carrego. Sinhá Vitória desatou-lhe a correia, presa ao cinturão, tirou a cuia e emburcou-a na cabeça do menino mais velho. Sob uma rodilha de molambos, em cima pôs uma trouxa. Fabiano aprovou o arranjo, sorriu e esqueceu os urubus e o cavalo. Sim, senhor, que mulher! Assim ele ficaria com a carga aliviada e o pequeno teria um guarda-sol. O peso da cuia era uma insignificância, mas Fabiano achou-se leve, pisou o rijo e encaminhou-se ao bebedouro. Chegariam lá antes da noite, beberiam, descansariam, continuariam a viagem com o luar. Tudo isso era duvidoso, mas adquiria consistência e a conversa recomeçou enquanto o sol descambava. Tenho comido toicinho com mais cabelo, declarou Fabiano, desafiando o céu, os espinhos e os urubus, não é? Murmurou sem a Vitória, sem perguntar, apenas confirmando o que ele dizia. Pouco a pouco, uma vida nova, ainda confusa, se esboçando, acomodar-se-iam
num sítio pequeno. O que parecia difícil, Fabiano, criado solto no mato. Então, aqui termina o fragmento da obra Vida Seca, de Graciliano Ramos. Belezinha? Vamos conhecer um pouquinho sobre Graciliano Ramos, né? Ele aqui nasceu em 1892 e faleceu em 1953. Foi um escritor brasileiro. O romance Vidas Secas foi sua obra de maior destaque. É considerado o melhor ficcionista do modernismo e prosador mais importante da segunda fase do modernismo, né? Conhecida como geração de 30. Suas obras, embora tratem de problemas sociais do Nordeste brasileiro, apresentam uma visão crítica das relações humanas que as tornam de interesse universal. Gostou? Quer saber mais sobre a história de Fabiano e sua família? Então, há uma dica interessante, ó, Vidas Secas. Além da obra, temos também o filme, né? Olha só, Vidas Secas aqui, ó. Tem um filme também, é uma dica cultural. Quem ficou interessado é só pesquisar que você vai encontrar, tá bom? O romance do escritor modernista tornou-se um longa-metragem brasileiro em 1963. Meu Deus do céu, olha eu querendo, né, antecipar. Dirigido por Nelson Pereira dos Santos, Vida Seca, o filme recebeu o prêmio do Festival de Cannes na França em 1964. Então, uma boa dica para você, né, assistir ao filme Vidas Secas. Beleza? Então, vamos lá, amadinho, chamando agora a árvore do conhecimento que traz o quê? Produção de texto, né? É, o texto dissertativo, argumentativo. Agora eu pergunto a você, amadinho, estudante da NASA, você sabe o que é dissertar? Né? Quando fala-se texto dissertativo, ou então uma produção dissertativa, é uma redação dissertativa, aquela que é cobrada lá no Enem. Exatamente, esse ano você vai fazer a sua produção, né? Que é um texto dissertativo argumentativo, onde vai ter um tema, né? E esse tema você vai tirar de lá a sua tese. E para criar essa tese é necessário você, né, ter argumentos para convencer a pessoa que vai ler esse texto. Belezinha? É você defender, né, o seu ponto de vista. Belezinha? Com argumentos convincentes. Tá certo? Então vamos lá. O que é dissertar? Acompanha comigo aqui e vamos ver o que a gente trouxe para vocês sobre os conceitos do que é dissertar. Vamos lá comigo? Vamos lá, amadinho. O que é dissertar, amada? Vamos lá, dissertar é expor as suas ideias de forma clara. Além, é um texto em que se expõe fatos e argumentos, ó, dados, buscando defender uma ideia que será analisada e discutida a partir de um ponto de vista. Exatamente. Então, fica fácil. Então, quando você pegar qualquer assunto, você vê lá, qual é o tema? Vai falar sobre violência? Vamos delimitar esse tema, que a violência é um assunto bem amplo, né? Você delimita, aí você vai expor tudo que você sabe sobre este assunto, né? Pegando elementos, né? Fatos, né? Dados, colhendo dados para argumentar e convencer a pessoa, né? De forma clara para mudar de ideia. Belezinha? Para a pessoa ficar concordar com a sua defesa. Tá certo? Então, é expor suas ideias de forma clara. É um texto que se expõe fatos, argumentos, dados, buscando defender uma ideia que será analisada
e discutida a partir de um ponto de vista. Além disso, sabemos que temos dois tipos de dissertação, que ela pode ser argumentativa, opa, é aquela que vai ter argumentos e vai tentar convencer o leitor a mudar de ideia. E a expositiva só vai expor, entendeu? Não vai precisar convencer ninguém, só expõe, beleza? Então, vamos lá conhecendo uma a uma. Aqui nesta primeira, nós temos um exemplo, né, de dissertativo argumentativo. Vamos lá. É frequente ouvirmos falar sobre os atos violentos na escola. Não bastasse a sua presença nas ruas, os ambientes supostamente seguros, nomeadamente, as escolas são mais do que nunca o alvo das ações da violência. Aqui você já está tendo aqui a redação apresentando a sua introdução. Os valores se perdem, o ponto de não só entre aluno, mas entre alunos e professores, ou vice-versa, serem inúmeros casos de agressões noticiadas frequentemente. A força é tomada em detrimento da razão e os conflitos são resolvidos de forma irracional, desde a infância, cujas crianças absorvem cedo esse tipo de comportamento, por influência da sociedade cada vez mais violenta em que vivemos. A participação dos pais na vida escolar dos filhos é fundamental para estabelecer normas e restaurar valores que têm vindo a se perder. A aproximação entre pais e escola é um dos principais propulsores para a mitigação desse problema. Então, aqui, Amadinho, você pode observar que ele usou argumento e ainda deu, ó, né, a conclusão. Tem a introdução, o desenvolvimento, a parte que ele o argumento que ele usa para convencer o leitor. Belezinha? Vamos ver aqui também a questão do exemplo do texto de dissertativo expositivo, né? Onde ele não tenta convencer. Beleza? Aqui nós temos o seguinte, ó. Os relatórios das organizações das Nações Unidas, ONU, sobre a gestão e desenvolvimento dos recursos hídricos, alertam para a preservação e proteção dos recursos naturais do planeta, sobretudo da água. Sendo assim, as estatísticas apontam para uma enorme crise mundial da falta de água a partir de 2025, de forma que atingirá cerca de 3 bilhões de pessoas e que pode provocar diversos problemas sociais e de saúde pública. Então, aqui ele está expondo, né? Um dos maiores problemas apresentados pela ONU é a escassez de água, que já atinge cerca de 20 países no mundo, ou seja, 40% da população do planeta. Os estudos completam que a água doce do planeta está em risco, visto as mudanças climáticas registradas nas últimas décadas. Então, você pode observar, né, que ele apresenta, que fala, só expõe, mas não faz, não traz a argumentação, não faz uma crítica e não tenta convencer ninguém, só expõe, beleza? Como que é essa estrutura do texto dissertativo? Aqui nós temos a introdução, o desenvolvimento e a conclusão, tá certo? Então, a introdução, que é a tese, né? É a parte central, a parte mais importante. Você vai expor a sua ideia sobre o tema de maneira clara, no texto dissertativo. E no desenvolvimento, né? Como já disse tudo, desenvolvimento é o momento que você vai selecionar os argumentos e vai fazer o quê, né? Aí você vai fazer a sua defesa. É. Como vai defender, né? Vai desenvolver através de argumentação, por meio de opiniões, de dados, estatística, fatos, exemplos sobre o tema, né? A fim de que sua tese, que é a ideia central, seja defendida com propriedade. O que é isso?
Essa propriedade é você usar argumentos de autoridade, né? Fazendo comparação. A comparação, analogia, né? É você pegar um autor de autoridade, um filósofo, um escritor, um sociólogo, tá certo? E colocar lá. E em cima da citação que você colocar, você vai fazendo também, né? Dando a sua opinião, beleza? E no final, conclui seu texto, né? Sempre retomando a tese lá, a introdução, dando a sua proposta de intervenção. Aqui então, para o texto dissertativo, nós temos introdução, que é a apresentação, e do desenvolvimento é a parte que você vai dar a sua opinião, vai selecionar os argumentos, né, e vai fazer a sua defesa, e a conclusão é a proposta de intervenção, uma ligada à outra. Claro que você não pode fugir, belezinha? É uma sequência. Então, texto dissertativo argumentativo. Olha só, fiquem ligados às dicas e etapas para produzir o texto. O que, que nós temos aqui? O que, que é necessário para produzir um bom texto? Olha aqui, tempestade de ideias. Olha só, organizar suas ideias em palavras, frases curtas, frases longas. É isso aí. Não esquecendo de usar, principalmente fazer uso, que é amadinho, assim, ó, organizar, é você saber, né, escrever corretamente, usar a pontuação, né, tudo aqui para a ideia não ficar confusa. Outra coisa, para começar o plano de redação, selecionar de todas as ideias quais podem ser usadas no seu texto. O que mais? E olha só, ó, presta atenção aqui, né, não tem. Comece, né, com rascunho, com suas ideias desenvolvidas e separada. Para definir a tese em relação ao tema que você é favorável ou contra. Belezinha? Mais aqui para vocês, ó. Escrever tudo que vier na sua mente sobre o tema. Ler texto base, né, que são os textos de apoio, a coletânea, destacar os pontos do tema, beleza? E os tipos de introdução? Como que a gente começa a fazer a introdução? Quais são, né, que é a porta de entrada para o seu texto? Tem tipo de introdução também, né? Então, tipo de introdução, texto dissertativo argumentativo, né? Então, introdução é a porta de entrada para o seu texto. Vamos ver aqui um exemplo de introdução, olha só. Embora a Constituição Federal de 1988 assegure o acesso à cultura como direito de todos os cidadãos, percebe-se que, na atual realidade brasileira, não há o cumprimento dessa garantia, principalmente no que diz respeito ao cinema. Isso acontece devido à concentração de salas de cinema nos grandes centros urbanos e à condição cultural de que a arte é direcionada aos mais favorecidos economicamente. Então, aqui ele já começa citando, né? Fazendo uso o quê? Olha só, para dar apoio aqui à Constituição Federal de 1988. E aí, amadinho, o que pode, o que não pode num texto dissertativo argumentativo? Fique aqui, ó, ligadinho. Pode ou não pode? Vamos lá, na introdução, o que, que nós temos aqui, ó? Olha só, na introdução, o início do texto deve conter o quê? O tema a ser desenvolvido, preste atenção, vamos fazendo as anotações, ó. O tema a ser desenvolvido, exposto com clareza, que envolva o problema a ser analisado. Geralmente pode ser exposto em apenas um parágrafo. Não deve ser muito longa para não desmotivar ou ficar cansativo para o leitor.
Se a redação tiver 30 linhas, use de 4 a 6 linhas para a parte introdutória. Tá certo? Então, não é assim uma regra, mas assim, no geral, você fazendo uma introdução com 7 linhas, ótimo. Tá bom? Ótimo. É uma boa dica, tá? 7 linhas a introdução. Deve-se evitar o que? Introdução. Iniciar uma ideia geral que não transpassa por todo o texto, né? Que é o caso do uso de ideias totalmente diferentes. Usar chavões. Iniciar a introdução com as mesmas palavras do título. Isso daí tem que evitar, né? Aí você começa a procurar, né, aquelas palavras introdutórias para iniciar a sua redação. Desviar do assunto principal. Escrever em períodos muito longos. Escrever de forma pessoal, primeira pessoa. O ideal, Madinho, é você colocar na terceira pessoa, tá certo? A redação tem que ser impessoal. Belezinha? Nada de usar a primeira pessoa nem segunda pessoa, tá bom? A construção do texto dissertativo argumentativo. Então, na introdução, ó, domínio da gramática. É, você sabe pontuar? Você sabe escrever corretamente? Por mais que às vezes tenha algum desvio, né? Você compreende as ideias sobre o tema? Então, tudo isso é importante, tá bom? Ter domínio da gramática, conhecimento do tema, compreensão de ideias sobre o tema também. Outra parte que é bem muito importante que você vai ter que ficar atento, amadinho, aqui, ó. Exposição das ideias, capacidade de síntese, posicionamento pessoal e o desenvolvimento, a argumentação. Tá bom? Para o desenvolvimento, ó, não esqueça, né? A questão dos conectivos, tá? Sempre ligado ao outro, né? Ver qual a ideia que tá dando. Aqui, texto dissertativo, argumentativo, ó, versus quem? O Enem. O que que o Enem, né, pede, né? Vamos ver aqui, ó. Na introdução, deve mencionar os temas que são abordados no texto ou o problema de modo a situar o interlocutor. E compreende cerca de quê? De 25% da dimensão do texto, né? Geral, no total, né? Aí o desenvolvimento. Todas as ideias mencionadas na introdução devem ser desenvolvidas de forma opinativa e argumentativa. É... E também compreende o quê? A 50%, né, do texto. E conclusão, ó, deve ser uma síntese do problema abordado, mas considerações que expressam o resultado do que foi pensado ao longo do texto. E também compreende o quê? A 25%. Tá certo? Uma coisa que eu quero chamar a atenção de vocês, no normal, né, no texto dissertativo, na redação do Enem, são 30 linhas, tá? Se você pega, né, no primeiro, para a apresentação que você, na sua introdução, né, na hora que você vai apresentar a sua tese, se você vai falar contra ou a favor, pega dois pontos, ou seja, dois argumentos, tá bom? A introdução, você pode separar de 5 a 7 linhas para a introdução. Aí pega o primeiro argumento, né, que você organizou, coloca no segundo parágrafo, né, desenvolve com o quê? Com 5. E o terceiro, outro tópico, top 2, para o segundo argumento. E no final, que é a introdução, aí você conclui, ó. Então, pode ser até 7 na primeira para apresentar, né? 7. Aí lá no finalzinho, ó. Olha só, presta atenção, Amadion, aqui, ó, são 30 linhas. Ó,
mais 6 e 6 para os 2, desenvolvimento, né? Que você pode usar uma citação e logo em seguida você pode fazer o quê? Né? Usar a citação para o teu argumento ter autoridade, para ter apoio, né? Para dar as poxas, essa pessoa, ela lê, ela conhece. E só citar não adianta, não. Tem que citar e ainda comentar, beleza? Em cima, fazendo essa comparação. E lá no final da sua conclusão, você conclui com 5 ou no máximo 6 linhas. Belezinha, né? Que fica fácil? Fica fácil sim. Então, aqui eu trouxe um exemplo para vocês de uma redação, tá bom? Dissertativa, argumentativa. Vamos lá, fique de olho aqui comigo. Aqui, ó, introdução. Essa introdução, ela tirou nota 1000 em 2021, que é invisibilidade e o registro civil, a garantia de acesso à cidadania no Brasil. Esta introdução aqui. Então, olha só o que ela diz aqui. A obra modernista Vida Seca, produzida por Graciliano Ramos, retrata a história de vulnerabilidade socioeconômica enfrentada por Fabiano e seus dois filhos, os quais eram chamados, né? Vou passar aqui para outra para facilitar para vocês, tá bom? Ó, chamado por seu pai de filho mais novo e filho mais velho, não possuindo seus nomes registrados durante o desenvolvimento do enredo. Ao sair do campo literário e fazer uma análise da atual conjuntura brasileira, nota-se ainda a invisibilidade associada ao acesso das pessoas ao registro civil, visto que tal problema é negligenciado por diversos segmentos sociais e políticos. A partir desse contexto, é fundamental entender o que motiva essa situação irregular de documentação e o principal impacto para a sociedade, a fim de que o acesso à cidadania seja eficiente. Então, aqui você pode, né, perceber que na introdução ela já usou o quê? Né? Uma obra relacionada, né, fazendo analogia, né, com o tema, fazendo esta comparação com o tema que foi pedido na redação de 2021. Belezinha? Então, continuando aqui. O tipo de introdução do texto argumentativo. Nós temos a narração, a declaração, a divisão, definição, uma pergunta, uma oposição, uma comparação. Então, esta redação aqui, dessa introdução que a gente acabou de ler, é uma comparação, tá? Aí vem ilustração, alusão histórica, frase nominal, seguida de explicação e citação, ok? Agora vamos ver o tipo de introdução, olha só, resgate histórico. O resgate histórico é uma das melhores formas, porque dá conta de contextualizar o assunto. Para essa introdução, destaque ponto da história em que houve a situação abordada no tema. E muito importante, amadinhos, não pode fugir do tema. Belezinha? E sempre usar essa questão de 3, né? No mínimo 3 a 4 linhas, mas até 7 você pode escrever, tá bom? E apresentando sempre a sua tese na sua introdução. Aqui, tipo de introdução. Aqui, ó. Sentar em uma frigideira com óleo quente foi o castigo imposto ao pequeno Dom, de 1 ano e meio, pelo pai, alcoólatra. Temendo ser preso, ele levou a criança a um hospital uma semana depois. A mulher, também vítima de espancamento, o denunciou à polícia e o agressor fugiu. Também aqui, né, fazendo a introdução. Aqui já é um texto expositivo. Aqui nós temos contar uma pequena história, um fato de relevância para introduzir o tema. É importante que o fato tenha relação com o assunto que será abordado no decorrer da redação e cuidado para a dissertação não se transformar em uma narrativa, tá bom? Aqui neste caso, nessa primeira está sendo uma
uma narração dissertativa expositiva. Declaração. Fazer uma declaração forte, capaz de surpreender o leitor. Aqui o tema é liberação da maconha. O que nós temos aqui? Ó, é um grave erro a liberação da maconha. Provocará de imediata violência e elevação de consumo. O Estado perderá o precário controle que ainda exerce sobre as drogas psicotrópicas e nossas instituições de recuperação de viciados. Não terão estrutura suficiente para atender a demanda. Aí tem. Então, nesse parágrafo, o ponto de vista a ser defendido de imediato é um grave erro à liberação da maconha, né? E aí, ó, em seguida, apresentar o porquê de se afirmar que tal fato se configura em quê? Em erro, né? E quais são esses porquês, né? São os objetos para a argumentação, tá bom? A ser discutido e analisado ao longo do texto mediante argumentação conscienciosa e consistente. E a divisão? Ó, predomina ainda no Brasil duas convicções errôneas sobre o problema de exclusão. A de que ela deve ser enfrentada apenas pelo poder público e a de que a sua superação envolve muitos recursos e esforço extraordinário. Então, aqui você pode perceber a divisão. Então, dois pontos que vão ser, dois argumentos, tá certo? Que serão desenvolvidos. Outro aqui, exemplo de definição na introdução, ó. O mito entre os povos primitivos é uma forma de situar no mundo, isto é, de encontrar o seu lugar entre os demais seres da natureza. Então, aqui já vai definindo na segunda, por isso que é definição. Também pode começar uma introdução fazendo uma pergunta, um questionamento, né? Será que é com os novos impostos que a saúde melhorará no Brasil? Aí os contribuintes já estão cansados de tirar o dinheiro do bolso para tapar um buraco que aparece não ter fim. De uma oposição também pode ser apresentada na introdução. Ó. De um lado, os professores esquecidos, mal pagos, desestimulados, esquecidos pelo governo. De outro, gastos excessivos com computadores, quadros e panelas. Como já falamos também com a comparação, né? O tema da reforma agrária está presente há bastante tempo nas discussões sobre os problemas mais graves que afetam o Brasil. Numa comparação entre o movimento pela abolição da escravidão no Brasil, no final do século passado, atualmente o movimento pela reforma agrária, podemos perceber alguma semelhança. Então, ele está fazendo aqui uma analogia no período do que da abolição do Brasil, tá bom? Ilustração. Ó, o Jornal de Manaus publicou um anúncio em que uma jovem de 18 anos, já mãe de duas filhas, dizia estar grávida, mas não queria a criança. Ela a entregou a quem se dispusesse a pagar sua ligação de troca. Preferia dar o filho a ter que fazer um aborto. O tema é tabu no Brasil. E continuando aqui a mesma coisa, a questão da interdisciplinaridade, fazendo ilusão histórica, fazendo uso também de frase nominal seguida de explicação. Vamos ver essa primeira aqui, a ilusão histórica. Ó, após a guerra, a queda do Muro de Berlim, acabaram-se os antagonistas leste e oeste e o mundo parece ter aberto de vez as portas para a globalização. As fronteiras foram derrubadas e a economia entrou em rota acelerada de competição. Na frase nominal, uma tragédia? Olha só, frase nominal, gente, você já sabe que é aquela frase que não tem, né, a presença do verbo. Então, aqui, ó, começou com a frase nominal. Aí, em seguida, ele já vai explicando, ó, uma tragédia? Essa é a conclusão da própria secretária de Formação e Avaliação Educacional do Ministério da Educação e Cultura sobre o empenho dos alunos do terceiro ano do segundo grau submetido ao SAEB. Mais introdução aqui para vocês. Temos aqui a citação direta. Olha este exemplo aqui, ó. As pessoas chegam ao ponto
de uma criança morrer e os pais não chorarem mais, trazerem a criança e jogarem num bolo de mortos, virarem as costas e virem embora. O comentário do fotógrafo Sebastião Salgado falando o que viu em Ruanda. Então, aqui é uma citação direta do Sebastião Salgado, né? E a indireta? Olha só, para Marx, a religião é um ópio do povo. Raymond Aron deu o troco. O marxismo é o ópio dos intelectuais, mas nos Estados Unidos é o ópio do mesmo, é ir às compras, como as modas americanas são contagiosas e é bom ver de que se trata. Então, olha só, então pode usar tanto citação direta como também a citação indireta. Belezinha? Então, o que, que é importante você gravar, amadinhos? Então, que o texto ele pode ser dissertativo expositivo, onde ele não vai colocar o seu ponto de vista, só vai expor, né? Só vai colocar os fatos expostos ou pode ser também dissertativo argumentativo. Aí, neste caso, você vai ter que mostrar os argumentos, né, para em defesa de um ponto de vista, e esse seu ponto de vista vai tentar convencer o leitor. Mas não esqueça de que a sua ideia tem que ser clara e objetiva. Belezinha? Então aqui a gente encerra a nossa aula e aguardo vocês lá na nossa aula de revisão. Até lá!